Ó galera, tô com essa geladeirazinha aqui da Panasonic, certo? Eu já virei ela aqui, né? Tô aqui na parte de trás da geladeira, nas costas dela. É o seguinte, esse problema aqui, como eu tô acostumado a dizer, é um problema bem comum de acontecer nessas geladeiras, independente da marca, certo? Primeiramente eu tô com um compressorzinho da marca Embraco, né? Com gásinho R600. Foi que eu fiz aqui, ó, já posicionei o meu alicate amperímetro na escala de corrente, ó, certo? Amperagem. Vou ligar aqui o LED para melhorar a visualização. O que é que eu vou fazer agora? Como já deixei aqui o cabozinho de teste já pronto, ó, vou ligar apenas o compressor individualmente, certo? Vou ligar aqui, aí vocês vão perceber o barulho que ela faz, que vai fazer. Ó, pelo vídeo aqui, o que é que a gente pode perceber? Primeiramente, a corrente elétrica subiu, né? Subiu mais do que deveria, tá bom? Outra coisa também que a gente conseguiu perceber é que o barulho do motor compressor tá totalmente diferente, certo? Barulho totalmente fora do anormal. Então, o que é que a gente já consegue definir por essas seguintes coisas? Pela corrente elétrica alta e o barulho. Aqui a gente consegue definir que o compressor ele tá com a parte de mecanismo dele ruim, tá bom? Aparentemente esse barulho é como se fosse falta de lubrificação, certo? O que acontece? Apesar da gente ter um sistema totalmente lacrado, o óleo do R600, não sei se já chegaram a perceber, o óleo ele é muito fino, ou seja, a viscosidade dele é muito fina, certo? Com o decorrer do funcionamento, a tendência é o que? Esse óleo ele evaporar aos poucos. E com isso, a parte de lubrificação ela vai ser toda perdida, né? E o mecanismo vai se desgastar, né? Gerando esse problema, atrito, né? E consequentemente danificando também até a própria bobina elétrica do compressor. Show? Outra coisa também, que geralmente quando a gente tem um problema desse do compressor ruim, certo? Esse problema não tem nada a ver com placa, né? A placa principal, não tem nada a ver com vazamento, nada a ver com congelador, nada do tipo. Quando a gente tem um problema desse, né, que o problema está no compressor, é obrigatório a gente fazer a substituição dele por outro, né? Só que antes da gente fazer a substituição desse compressor pelo novo, a gente precisa primeiramente fazer a limpeza do sistema, ou seja, retirar toda a umidade, toda a sujeira que tem dentro das tubulações, né? Incluindo até o próprio óleo do compressor, né? Que fica aqui nas tubulações, beleza? Micropartículas desse óleo se mistura com o gás, consequentemente indo para dentro das tubulações. Novamente, ó. Esse barulho é o protetor térmico atuando. Ele está identificando que existe um aquecimento excessivo, consequentemente a corrente elétrica também vai subir e com isso o protetor térmico vai atuar, beleza? Aí finalizando aqui essa parte aqui dessa teoriazinha sobre antes da instalação do compressor, é feita a limpeza do sistema, troca do filtro, certo? Filtro secador novo, instalação da válvula de serviço no compressor novo que vai vir, tá bom? Depois de feito esse procedimento, faz o vácuo, né, que é muito importante, certo? Procedimento de vácuo. E por último a gente faz uma nova recarga de gás e acompanha, né, tem aquele velho e bom ajuste fino, ou seja, acompanha a corrente elétrica do compressor, acompanha a temperatura interna do freezer e do refrigerador. Só assim a gente consegue concluir um serviço, beleza? Deixando ele realmente perfeito.